Deus, nosso Pai, que sois todo poder e bondade, dai força àquele que passa pela provação, dai luz àquele que procura a verdade, ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia e ao órfão o pai. Senhor, que a vossa bondade se estenda sobre tudo o que criastes. Piedade, Senhor, para aquele que vos não conhece. Esperança para aquele que sofre. Que a vossa bondade permita aos Espíritos Consoladores derramarem por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio de luz, uma centelha do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber nas fontes dessa bondade fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores se acalmarão. E um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos, ó poder, ó bondade, ó beleza, ó perfeição. E queremos de alguma sorte merecer a vossa divina misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudar o progresso, a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade, que fará de nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa imagem. Assim seja. De São Mateus, capítulo 5, versículos 17 a 18. Disse Jesus: Não penseis que vim destruir a lei ou os profetas. Eu não vim destruí-los, mas dar-lhes cumprimento. Porque eu vos digo em verdade que o céu e a terra não passarão antes que tudo o que está na lei seja cumprido perfeitamente, até um único jota e um só ponto. Então Jesus deixa muito claro que ele veio cumprir a lei. Só que tem gente que acha que ele não veio cumprir a lei, que ele veio modificar a lei. E vamos ver, vamos entender no processo de estudo do Evangelho segundo o Espiritismo que isso ele veio cumprir a lei, sim. E no momento correto do nosso amadurecimento moral, espiritual, intelectual, ele foi ampliando os conhecimentos. Aí vai tratar no item 2 de Moisés. Há duas partes distintas na lei mosaica. A lei de Deus, promulgada sobre o Monte Sinai, e a lei civil ou disciplinar, estabelecida por Moisés. Uma, a lei de Deus, é invariável. A outra, que foi promulgada por Moisés, é apropriada aos costumes e ao caráter do povo e se modifica com o tempo. Não vou entrar em detalhes bíblicos aqui, mas para quem não lembra, só dizendo que Moisés subiu no Monte Sinai, lá ficou por alguns dias, e aí ele recebeu, segundo os relatos bíblicos, uma tábua com os 10 mandamentos, e essa seria a lei de Deus. E aqui vai dizer o seguinte: a lei de Deus está formulada nos 10 mandamentos seguintes. Quem foi católico, quem estudou dentro da Igreja Católica, não sei se na Igreja Evangélica se estuda isso. Eu fui católica, então posso dizer que estudei os 10 mandamentos, né, de forma bem resumida, eles nos ensinam.
E todo mundo que foi católico conhece os 10 mandamentos, ou pelo menos já ouviu falar alguma vez. E ele vai dizer o seguinte: o primeiro mandamento a gente costuma dizer assim, amarás o Senhor teu Deus, né? De toda a tua fé, sei lá como é que fala os detalhes, mas é um pouquinho mais comprido o primeiro mandamento. Diz assim: 1. Eu sou o Senhor, vosso Deus, que vos tirei do Egito, lembrando que Moisés tirou o povo judeu que era escravo no Antigo Egito, ficou 400 anos mais ou menos no Egito, e Moisés tirou para levá-los para a Terra Prometida. Então, ele diz, eu sou o Senhor, vosso Deus, que vos tirei do Egito, da casa da servidão, eles eram escravos. Não tereis outros deuses estrangeiros diante de mim. Lembrando que o povo lá do Egito era politeísta. Não fareis imagem talhada, ou seja, nenhuma imagem material, nem nenhuma figura de tudo o que está no alto, no céu e embaixo na terra, nem de tudo o que está nas águas sob a terra. Não os adorareis, nem lhes renderei culto soberano. Então, o primeiro mandamento está dizendo o seguinte: eu, Deus, sou o Criador de todas as coisas, eu é que vocês devem adorar, mas não a imagem de X, Y e Z. Porque muitas imagens eram adoradas como divindades, eles eram politeístas. E o povo judeu, eles também aprenderam a fazer esse tipo de adoração. Tanto que quando Moisés ficou lá no Sinai um tempo, eu não me recordo se fala quanto tempo ele ficou, o povo achou que ele tinha morrido. E aí começaram, juntaram todos as peças de ouro que tinham lá, derreteram e fizeram um bezerro. Então Moisés voltou louquinho da vida com esses mandamentos, dizendo, poxa, eu não posso virar as costas, que vocês já começam tudo de novo, a adorar o bezerro. E então ele dá o primeiro mandamento como, a quem adorar? A Deus, sobre todas as coisas. 2. Não tomeis em vão o nome do Senhor vosso Deus. Me lembro que quando fiz a minha primeira comunhão, meu catecismo da primeira comunhão, acho que foi antes dos 11, 12 anos de idade, não sei, eu ficava muito impressionada porque não podia a gente ficar falando, oh, meu Deus! E vocês viram que isso aqui se perdeu, né? Não se utiliza esse cuidado de não ficar falando o nome de Deus para qualquer coisa. Tem gente que consegue colocar o nome de Deus e um palavrão tudo na mesma frase, né? No meio do jogo de futebol, por exemplo. Então, nós não temos esse cuidado, mas por que ele fazia isso? Para que a gente desse valor, para que nós tivéssemos respeito, cuidado, que quando falássemos o nome de Deus, houvesse fé, houvesse sentimento, existisse um sentido de sintonia, de conexão, como se fosse uma prece mesmo. Eu falo de Deus porque eu estou orando, porque eu estou me sintonizando com a energia bendita do Criador. E hoje nós usamos o nome de Deus realmente de uma forma absolutamente corriqueira, sem nenhum valor, como se fosse qualquer palavra, né? Falar Deus e pedra na mesma frase tem a mesma profundidade. 3. Lembrai-vos de santificar o dia de sábado. Eu entendo que esta daqui seria mais uma lei civil do que uma lei necessariamente considerada divina. Por que ela está no conteúdo das leis divinas? Porque as pessoas daquela época não tinham direito trabalhista, né, gente? Não tinha, assim, cuidados com a saúde, tempo de descanso. Então, elas precisavam de um tempo para repouso. Tanto que isso acontece na questão do domingo, né? Não trabalhar no domingo, etc. Mas também isso aqui é para dar um dia para as pessoas poderem louvar a Deus, pensar no Criador, dedicar-se a outros valores que não os da vida material e cotidiana. Então, santificar o sábado seria dedicar este momento para Deus. Honrai o vosso pai e a vossa mãe, a fim de viverdes longo tempo na terra que o Senhor vosso Deus vos dará. Para eles era a terra prometida, e depois Jesus mostrou que a terra prometida não era nenhuma terra material, a própria vida imortal onde ele nos espera, porque ele falou, meu reino não é deste mundo. Mas veja o cuidado de dizer, para respeitar pai e mãe,
para ter o direito de viver na terra prometida. Então, é uma coisa muito importante. 5. Não matareis. 6. Não cometereis adultério, traição. E veja, aqui nós podemos estender isso não só para traição no relacionamento afetivo, mas de um casal, por exemplo, mas cometereis adultério, não trairei uma obrigação, não desrespeitarei, se o meu patrão me contratou, eu não vou trair a sua confiança. Então, é muito mais amplo, mas não cometereis adultério também, e principalmente tem sido considerado sempre com a questão relacionamento entre um casal. 7. Não furtareis. 8. Não prestareis falso testemunho contra o vosso próximo. Meu Deus, nós estaríamos inteiramente ralados com esse 8º mandamento, porque o que tem de fake news e o que tem de boato e o que tem de maledicência contra pessoas, boas e más, mas mentira é sempre mentira, não importa quem seja a vítima, se a vítima mereça ou não mereça, e fake news aqui já se fazia uma propaganda divina, não faça, né? Não prestareis falso testemunho. O 9º seria, não desejareis a mulher do vosso próximo, ou seja, respeita o próximo, respeita a mulher do próximo, respeita a propriedade do próximo, não no sentido afetivo, tá? Eu tô falando no sentido mais genérico, óbvio. Eu não sou propriedade do meu marido, nem meu marido é minha propriedade. E não desejareis a casa, aqui estendendo para essa parte mais ampla que eu falei, não desejareis a casa do vosso próximo, nem o seu servidor, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu asno, nem nenhuma das coisas que lhe pertencem. Então, de forma assim ampla, um pouco até genérica, os 10 mandamentos acabam nos dando o quê? Gente, não faça para o outro o que você não quer que faça para você. Veja uma coisa. Antes de ler o próximo parágrafo, eu separei para vocês para dar uma pincelada aqui histórica. A tradição, quer dizer, seria o conhecimento que se tinha a respeito da Bíblia, diz que o Moisés seria o autor da Torá, e a Torá são os primeiros 5 livros da Bíblia, quais sejam Gênesis, Êxodo, Levíticos, Números e Deuteronômio. Em Deuteronômio, está se descrevendo a morte de Moisés. Se ele morreu, ele conseguiu descrever a morte dele? Ah, Vânia, mas tem mediunidade, espírito se manifesta, joia, legal. Mas ali não quem está dizendo que foi manifestação mediúnica do Moisés. Então, há vários indícios, segundo eu dei uma olhada por aqui, que os 5 primeiros livros da Torá foram escritos 500 anos depois de Moisés ter vivido e não teriam sido escritos por Moisés, propriamente dito. Da mesma forma que existem apóstolos de Jesus que não conheceram Jesus, como Paulo, por exemplo. Então, nós não podemos levar isso de uma forma absolutamente literal. Uma outra coisa importante tem a ver com as leis civis que eu mencionei para vocês. Lei divina, lei civil. Quando você lê esses livros ali que teriam sido escritos ou vividos e depois escritos a respeito da vida de Moisés e do que aconteceu no tempo de Moisés, existiram várias passagens, por exemplo, Deuteronômio está cheio de passagens do tipo olho por olho, dente por dente. Aliás, cá entre nós, um parênteses, aqui falando bem baixinho, é bastante interessante que existem alguns religiosos que consideram muito mais o Velho Testamento do que o Novo Testamento. O Novo Testamento seria o cristianismo propriamente dito, aquilo que a gente segue como ensinamentos cristãos. A Bíblia, o conjunto
do Novo e o Velho. Então, o Velho Testamento contém, por exemplo, que eu mencionei, o Deuteronômio. E lá está falando de várias passagens de olho por olho, dente por dente. Daí, só utiliza dessas passagens o que interessa. Por exemplo, cobrar dízimo. Mas não fala lá da parte que manda matar, que manda cortar a mão, assim, porque, até porque a lei não permitiria nos dias atuais, certo? E aí, a gente precisa fazer uma referência histórica, porque existe um documento que foi talhado em pedra, que foi feito 18 séculos antes de Cristo, chamado Código de Hammurabi. Hammurabi foi um rei na Mesopotâmia antiga, não existe mais, é uma outra região, hoje não é considerada Mesopotâmia, essa é uma região que se desmembrou lá por lado de Israel e outras partes ali. E na Mesopotâmia, o que que acontecia? As pessoas queriam a justiça, e aí a justiça de um não era a justiça de outro. Da mesma forma que existem leis hoje dizendo, olha, você pode ir até aqui, daqui para lá, não pode, o Código de Hammurabi, o rei Hammurabi também fez isso. E era uma forma de fazer justiça, e de dizer assim, olha, a justiça de quem rouba é X. Não vai ser Y. Aí não haviam abusos, era uma tentativa de coibir os abusos que existiam, porque você pode chegar e dizer assim, não, a pessoa fez tal coisa e eu vou matar. E essa tal coisa para outra é só dizer assim, ó, não quero mais falar com essa pessoa. Então, para evitar e para ter uma linha de um regramento de conduta, ele fez o Código de Hammurabi. E várias passagens de Moisés estão ou são parecidas com textos, com frases, com leis do Código de Hammurabi, que aconteceu 18 séculos antes de Jesus. Se eu não estou equivocada agora, Moisés viveu mais ou menos 700 anos antes de Jesus, tá? E aí vamos continuar aqui, eu ainda vou voltar a falar de mais uma pesquisa que eu fiz para vocês aqui, deixa eu ver a hora. Essa lei que estava falando aqui dos 10 mandamentos é de todos os tempos e de todos os países e tem por isso mesmo um caráter divino, tá? Se vocês olharem os 10 mandamentos, basicamente ele está dizendo fazer ao próximo o que gostaria que te fizesse ou não fazer ao próximo o que não gostaria que fizesse para você, ponto. Todas as outras são leis estabelecidas por Moisés, obrigado a manter pelo temor, pelo medo, um povo naturalmente turbulento e indisciplinado. Foi isso que eu acabei de falar sobre o Código de Hammurabi, as leis civis que foram colocadas nos textos, que são textos hoje bíblicos, que era para segurar a rédeas curtas um povo indisciplinado, um povo bélico, um povo briguento, um povo turbulento, no qual Moisés, né, tinha que combater os abusos enraizados e os preconceitos auridos, conquistados na servidão do Egito. Para dar autoridade às suas leis, ele deveu atribuir-lhes origem divina, assim como o fizeram todos os legisladores de povos primitivos. A autoridade do homem deveria se apoiar sobre a autoridade de Deus. Eu mandar vocês fazerem alguma coisa, e daí? Qual é? Entendeu? Não vai ter valor nenhum. Agora, se eu digo, Deus falou comigo, está aqui a prova que Deus mandou vocês fazerem tal coisa, o medo de ir para o inferno, o medo de Deus não amar, o medo de ser punido, vai fazer com que as pessoas cumpram. Então, era mais ou menos o que acontecia. Os legisladores antigos usavam isso muito e Moisés utilizou. Mas só a ideia de um Deus terrível poderia impressionar homens ignorantes, nos quais o senso moral e o sentimento de uma delicada justiça eram ainda pouco desenvolvidos. Então não adiantava chegar para os homens lá que saíram do Egito, naquela época de Moisés, e dizer assim, olha, Deus é bom, Deus é justo, Deus tem leis de justiça, de amor e caridade, você vai vivenciar a experiência da lei de causa e efeito, mas isso pode acontecer em outra vida, percebe? E eu com isso, que outra vida? Eu mal dou conta de entender essa aqui, o que eu preciso é de casa, comida e
ter um lugar para pôr meus bichos. Então, as pessoas lá naquela época não tinham condições intelectuais e morais de compreender os valores que depois Jesus trouxe. E eu vou ler isso daqui a 15 dias para vocês, estudaremos juntos. É bem evidente que aquele que tinha colocado em seus mandamentos, tu não matarás, tu não farás mal ao teu próximo, não poderia se contradizer fazendo delas um dever de extermínio. As leis mosaicas, propriamente ditas, tinham, pois, um caráter essencialmente transitório. Por que que ele diz isso? Porque um dos mandamentos, qual é o de não matarás aqui? Não matarás, não matareis, quinto mandamento. Aí, de repente, lá no meio das outras obras ditas de Moisés, vem lá e diz que é para matar, porque tem escrito. Então, seria uma contradição, é uma lei transitória, enquanto a lei divina, cada um dos 10 mandamentos aí, ela é uma lei permanente, vamos dizer assim, tá? As leis transitórias mudam, leis humanas mudam, né? Então, eu encerro essa parte aqui e vou contar para vocês uma outra coisinha aqui sobre o mandamento... Cadê aqui? Então, veja lá. Vocês já ouviram falar do Dr. Severino Celestino da Silva? Ele é um dentista, formado em odontologia, é professor da Faculdade Federal da Paraíba. Só que ele é conhecido no movimento espírita porque ele tem, sei lá, 20, 30 anos, não sei, como estudioso espírita. E ele é pesquisador da língua original da Bíblia, o hebraico, pesquisador de religiões, e ele estudou a Bíblia no seu idioma original. O Severino Celestino também estudou toda a obra escrita por Kardec. E ele fez comparações entre a obra bíblica que nós conhecemos, que as religiões conhecem, e o original que está lá em hebraico. Vocês sabem que existem idiomas mais pobres, em que uma palavra pode significar várias coisas. Uma outra problemática é que o hebraico foi traduzido. E às vezes a tradução é interpretada de uma forma um pouco diferente. Outra coisa que acontece, eu copio de você, que copio do outro, que copiou do outro. Então, a cópia faz também com que erros aconteçam. Várias coisas, assim, dá para compreender que teve tropeço em textos bíblicos. Agora, bastante interessante é considerar o seguinte, que originalmente os livros que hoje compõem a Bíblia, especialmente do Velho Testamento e também de Novo Testamento, ela teve supressão, ou seja, eliminação de vários indícios de reencarnação dentro dela. Sim, haviam vários indícios de que a reencarnação é um fato que o Espiritismo tem como normal, e as pessoas que servem a Bíblia como ela é hoje, traduzida no português, por exemplo, ela não fala assim. E aí as pessoas acabam considerando que a reencarnação é uma ilusão nossa, e embora no Oriente seja também super conhecida, milenar o conhecimento da reencarnação. Mas olha que interessante a respeito disso que Moisés trouxe e que a gente tem que ver. Aqui ele fala... deixa eu ver aqui, quer ver? Eu li o primeiro mandamento. Lá no Êxodo 20, capítulo 20, item 5, lá o... Ah, esqueci, o 5, tá? Diz assim, não, sobre as imagens, tá? Não as adorarás, nem lhes dará culto, porque aqui tá resumido o primeiro mandamento que eu li, ele completa. Porque eu sou o Senhor teu Deus... olha só o que estava escrito no primeiro mandamento completo, é importante. Sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visito a iniquidade, ou seja, a maldade dos pais nos filhos até, peguem aí, até a terceira e a quarta geração daqueles que me aborrecem. O que essa frase que hoje está na Bíblia quer dizer? Que eu, Vânia, pequei. Quem vai pagar? Se é até a terceira e quarta geração, meu filho vai pagar.
Meu neto vai pagar e meu bisneto vai pagar. Puxa, que Deus legal esse, né, gente? Joia, a Vânia pronta e quem paga são os meus herdeiros. Não são herdeiros só do meio da minha genética, são herdeiros dos meus crimes, dos meus pecados. Mas Severino Celestino, analisando a Bíblia no hebraico, verificou o seguinte, que houve uma mudança de preposição que tirou o sentido reencarnacionista do primeiro mandamento. Porque o que, que era escrito lá? Escrito a palavra al, A-L, que significa sobre. E foi colocado ad, que significa até. Então, era sobre, mudou para até. Então, a preposição trocada de al para ad no Êxodo mudou o significado reencarnacionista do texto. Vou ler de novo o mesmo trecho, só que eu vou tirar o até e vou colocar o sobre ou o na que substitui. Porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos na ou sobre a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Vamos entender. Vânia peca. Vânia desencarna. Vânia reencarna. Vânia será quem? Possivelmente, a gente reencarna fora do grupo familiar? Sim! Sim! Mas é frequente a gente reencarnar dentro do mesmo grupo familiar. Então, as possibilidades ou até as probabilidades de eu reencarnar como meu neto ou como meu bisneto são imensas. E se o primeiro mandamento diz que a iniquidade que eu cometi volta na terceira ou na quarta geração, ela volta em quem? Em mim reencarnada, gente. Olha que coisa mais linda que é isso. Eu não sei se vocês conseguem entender como é bonito isso. Porque o meu filho não pode ser vítima do meu engano, do meu erro, nem os filhos de vocês. Mas quando a gente renasce no mesmo grupo e eu, hipoteticamente, cometi um erro que me faz ter destruído o meu corpo espiritual da mão direita e eu renasço com uma doença ou um problema que eu não tenho a mão direita, ou que eu perdi a mão direita, ou que ela tem problemas na mão direita, eu não estou pagando o pecado da minha avó, da minha bisavó. Eu estou quitando com a minha própria consciência. E isso é hebraico original na Bíblia, primeiro mandamento completo, está falando lá. E o que, que se lê hoje? Até. Porque a troca desse ad, desse al, por esse ad, dessa preposição, tirou o sentido da reencarnação. E aí, o temor com que foi ensinado a gente sentir por Deus lá atrás, 700 anos antes de Jesus encarnar, ele continua existindo hoje, porque quem acredita nisso acredita num Deus que pune e não que ama. Um Deus que você não tem que amar e louvar com o teu coração, você tem que respeitar por medo. Nunca vou esquecer que quando eu fazia o meu catecismo na Igreja Católica, criancinha lá dos meus 10, 11 anos, eles diziam assim, eu lembro da minha catequista dizia assim, olha, quando vocês entrarem na igreja e o padre for erguer o corpo de Cristo, a hóstia lá, vocês todos têm que abaixar a cabeça. Na minha cabeça de criança, eu pensava assim, mas peraí, se eu tenho que, se aquilo é tão importante e eu tenho que respeitar, não seria muito mais legal eu, ajoelhada, porque a ordem é ajoelhar, erguer a minha cabeça e olhar para aquilo com admiração, com respeito? Por que, que eu tenho que abaixar a cabeça? A minha catequista não me respondeu, estou esperando a resposta até hoje e eu não tive. Porque na minha cabeça não entra, entendeu? Eu olhar para o chão, eu não estou admirando o chão, eu tenho que admirar aquilo que está lá em cima.
para louvar. Então, essas pequenas alterações, gente, elas mudaram o sentido de várias palavras, de vários contextos, e a reencarnação está, sim, dentro de vários trechos que escaparam dentro da Bíblia, que indicam que a reencarnação é uma realidade. Então, pode botar fé, todo mundo já renasceu, todo mundo vai renascer e todo mundo vai se reencontrar, porque Deus é Pai, é bom e é justo. E desde a época de Moisés já se sabia disso. Então, dito tudo isso, eu que já encerrei o meu tempo, quero agradecer profundamente ao trabalho de Moisés, porque ele depois deu fundamento para Jesus fazer a parte dele, e a gente vai continuar estudando isso, continuar entendendo a importância do papel de cada um deles. Então, nós tivemos essa primeira fase que se personifica, né, como revelação na pessoa de Moisés. Vamos gravar isso, porque a pessoa Moisés personificou essa fase. Tudo bem? Vamos encerrar? Fico feliz de estar estudando isso aqui com vocês, de ter tanta gente aí hoje comigo, muito obrigada. Vamos então dizer obrigado, Senhor. Obrigada por todos os conhecimentos, pelos 10 mandamentos, por Moisés, pela história, vim aproximando o Senhor de nós e nós do Senhor, pelo esclarecimento, conforme o nosso desenvolvimento moral, intelectual. Agradecemos profundamente pela oportunidade de ter uma doutrina, uma filosofia, um conhecimento como o Espiritismo, que nos esclarece, que nos dá chão e nos dá onde pisar firme para manter a fé, para aumentar a convicção, a confiança, para ter motivos para amar, para ter paciência, para tolerar. Obrigado, Senhor, por esse mundo tão lindo, que tem sofrido muito pela nossa incúria, pelos nossos descuidos, pelas nossas faltas de cuidado, nosso desamor, nosso individualismo. Mas agradecemos também, Senhor, por estarmos sentindo a necessidade de mudar, por não estarmos mais tão felizes, nem tão acomodados com o estado das coisas, por queremos transformar-nos, transformar o mundo. E nesse processo de transformação, nós contamos com a Tua bênção, o Teu fortalecimento, o Teu auxílio, e pedimos por todo o nosso planeta, por toda a natureza, vegetal, animal, mineral. Pedimos pelos homens em todos os lugares do mundo, por toda a humanidade. Pedimos por todos os países e, em especial, por todos os governantes, para que tenham responsabilidade, cuidado, respeito e compromisso com aqueles que eles dirigem as vidas. Pedimos por todas as pessoas que estão perdidas, em sofrimento, adoentadas física e espiritualmente, por aqueles que estão com doenças psicológicas, psiquiátricas, dando pouco valor à vida, para que o Senhor os faça descobrir a importância de estar aqui e que o dia de amanhã é sempre um outro dia em que o sol renasce e ilumina a todas nós, que não estamos abandonados. Pedimos, Senhor, por todos os que estão em processo de nascimento, para que tenham força para viver nesta escola, e os que estão partindo e os que partiram, para que possam não só rever lá do outro lado tudo aquilo que viveram aqui, para poder continuar esse processo de amadurecimento, mas também se preparando para trazer para nós, através não só de contatos, mas da própria volta ao corpo físico, conhecimentos novos, mais amor, mais tolerância, mais exemplos. Pedimos, Senhor, por todos aqueles que falam para nós, ora por mim, pede por mim, e que eles possam receber o Teu amor, Teu amparo e a cura que necessitam. Pedimos pelos nossos familiares, nossos amigos, nossos desafetos, que precisam, tanto quanto nós precisamos, do Teu amparo. E pedimos humildemente, Senhor, por nós mesmos, que ainda tropeçamos apesar de tanto já conhecermos, que tanto esmorecemos apesar de toda a força que o Senhor nos dá,
e que o Senhor possa nos amparar para que não sejamos vela apagada, mas sim uma candeia acesa e colocada no alto para que todos vejam você nas nossas palavras, nos nossos atos e sintam o Senhor e Jesus nos nossos olhos, palavras e sentimentos, nos nossos abraços e nas nossas mãos. Que nós possamos ter uma semana iluminada, cheia de paz, de luz, de muito amor. E que o Senhor nos envolva, nos faça sempre acreditar um pouco mais. Gente, boa noite!